As tradições juninas foram trazidas ao Brasil pelos colonizadores portugueses. As quadrilhas que temos hoje lembram as danças de salão das cortes europeias. As comidas seguem receitas de Portugal, mas com um toque brasileiro nos ingredientes. Uma tradição junina que se perdeu com o tempo é preservada pelos moradores da comunidade do Jardim do Mina, na zona rural de Matias Barbosa. É a fogueira de São João. Eles montam a estrutura de madeira e ela queima desde o final da tarde até a madrugada. Enquanto o fogo consome as toras, o pessoal se diverte com a quadrilha. Voluntários doam e preparam pratos típicos de festas juninas. Canjica doce, canjiquinha, pipoca, tudo distribuído de graça. É impossível resistir. Nós cobrimos esse evento por vários anos e sempre nos surpreendemos com a alegria dos participantes e principalmente com a fé deles em São João. Toda a diversão é para aguardar o momento mais importante. À meia-noite em ponto, os devotos passam descalços sobre as brasas. Para isso, a fogueira tem que estar no ponto certo. Só podem restar brasas. No Jardim do Mina, a tradição é mantida pelo Vicente desde 1990. Ele era criança quando viu pela primeira vez a fogueira de São João. Decidiu que iria manter a prática religiosa quando ele crescesse. Começou o seguinte, eu era de Pequeri, vim para cá com 13 anos. Meu pai comprou um alqueire de terra vizinho do João Belmiro. Aí ele fazia uma fogueira, porque era aniversário dele, e passava um bailezinho, passava um pessoal na fogueira. E eu via aquilo, quantas pessoas não me lembro, aquilo ficou na mente. Quando foi no ano 75, mais ou menos, eu resolvi fazer a mesma coisa. Dentro do caminho, no sítio do meu sogro ali. Os parentes ali, algum vizinho, tinha ali um salgadinho, um pastel, uma mandioquinha frita, água de limão, que é a limonada que nós fala. E no dia passou também, não me lembro também quanto eu, mas uma colega lá de Matias, a minha cunhada, um vizinho que trabalhava com o meu cunhado, não lembro quantas pessoas passou. E daí por diante deu continuidade. Quando chega a meia-noite, quem tem fé tira os sapatos e passa sobre as brasas. Quando terminam, já pensam no ano seguinte. Que eu costumo falar, tem que ter fé e coragem. Porque se tiver só fé, fica do lado de fora, não tem coragem de entrar. Porque todo mundo que vem aqui é porque tem uma fé, porque senão nem vinha. Junta gente de longe aqui, para ver e assistir, então faz parte da fé e da coragem. E para quem está se perguntando se eu e o Robson Rocha alguma vez passamos por essa fogueira, a resposta é não. Não sei se é por falta de fé ou por falta de coragem. A frente é ali.